Olá, meus nobres irmãos e amigos, boa noite. Dentre muitos vídeos que nós temos publicado aqui neste canal, falando, mostrando e condenando os desvios de conduta e finalidade da IEADPE, ontem publicamos um vídeo cujo título foi ou é: IEADPE é condenada a indenizar membros ou membro por danos morais. Vocês assistem este vídeo e houve vários comentários, como sempre, de pessoas crentes de várias denominações e até de outras religiões que conhecem a realidade dessa administração aqui no estado de Pernambuco e se pronunciam de uma forma clara, biblicamente, e outras não biblicamente, mas daquilo que se espera do bom comportamento, da boa conduta, da justiça, dos bons princípios e dos bons usos e costumes. E percebe-se que a administração da IEADPE, na sua diretoria, composta por diversos pastores, tem tratado as coisas de Deus com negligência. As coisas de Deus, que coisas de Deus, irmão Josué? As coisas de Deus que eu digo e repito, não são templos de tijolos, areia e cimento, não são bancos, não são automóveis, não são terrenos, não são instalações físicas. As coisas de Deus, o bem maior, chama-se as almas, o homem, a mulher, o ser humano. E eu quero tecer alguns comentários aqui, inclusive um comentário que me chamou muito a atenção, da nossa irmã Andréa Costa. Como ela sabe, inúmeras pessoas sabem, internamente ao Brasil, externamente ao Brasil, internamente à Igreja Evangélica Assembleia de Deus e externamente à Igreja Assembleia de Deus, aqueles que saíram e aqueles que continuam. Então, dentre essas coisas que a nossa irmã Andréa falou aqui, vocês sabem que há uma infinidade, a palavra correta é infinidade, de desvios de conduta e finalidade dessa administração, que de uma forma arrogante, de uma forma, vamos dizer assim, inaceitável e até difícil de se delinear, de se compreender, de se dizer. Porque a finalidade de uma igreja é cuidar das pessoas, mas isso é o que menos importa nessa administração. E o que é de se chamar atenção é que existe um número muito grande de membros, obreiros, uns que não aprovam, mas se omitem e ficam calados, e outros que comungam, apoiam e dão total aprovação a essa conduta desviada. Então, a nossa irmã Andréa Costa falou o seguinte: depois de mandar jogar fora uma idosa que dava trabalho, mandar dar garapa aos idosos para não gastarem com remédios, roubar a casa de uma idosa no leito de morte, expulsarem uma família que morava na casa pastoral e outras tantas aberrações que até Deus duvida, impedir a entrada de um membro idoso na igreja não é de se estranhar. Essa gente não tem um pingo de humildade ou humanidade, um único resquício de temor para chamar de seu. É um espetáculo bizarro de desprezo ao próximo e a tudo o que é de Deus.
Oremos pela Igreja do Senhor Jesus. Me chama a atenção que esse testemunho não é só da nossa irmã Andréa Costa. Não é só dela. É um espetáculo bizarro de desprezo ao próximo e a tudo que é de Deus. É verdade. Sendo o bem maior de Deus as almas pelas quais Deus, cumprindo-se os tempos e as profecias, mandou o seu filho para executar a obra da redenção por ele planejada antes da fundação do mundo e através do sangue de Cristo comprar para ele mesmo homens, povos, tribos, nações e línguas. Ora, Deus, revelado na pessoa de Jesus, revelou a Jesus. E Jesus fundou a igreja, subiu aos céus, mas deixou para que a obra dele fosse continuada aqueles que foram chamados, habilitados e capacitados para tal. Mas no meio desse chamado existem muitos homens, muitos obreiros que são chamados, são bem intencionados, mas depois, tal qual Judas, deixam-se possuir pelo espírito do diabo. Tal qual Satanás, deixam-se possuir pelo espírito do orgulho e da vaidade. E o pior é que essas pessoas, uma vez possuídas por esses espíritos, ficam cegas e não entendem, não compreendem, não veem ou não querem ver o quanto estão distantes de Deus. É sobre esse fato gravíssimo, que eu vou tentar, na minha percepção e com a luz que nos irradia diretamente do plano de Deus, falar do perigo tremendo, que é um dos maiores perigos, que esses tais que agem dentro da igreja como que se fosse sua, exercendo um ofício que não é dele, com uma condição de domínio sobre aquilo que não é dele, negligenciando e não cuidando do maior bem do seu Senhor. Querem fazer a sua maneira. Eu quero ler outro dentre muitos comentários aqui, e dessa vez é um comentário do nosso irmão Eliabe Serafim, que diz assim: excelente abordagem, irmão Josué. Que os membros e congregados acordem. Porque o que se vê não é um corpo ministerial da igreja, e sim um sistema ministerial religioso que vem se sucumbindo diante de tantas irregularidades, muitas delas no espiral do silêncio. Mas tenho fé que tão logo esse sistema será quebrado. Será sim, e a Bíblia prova que nenhum reino que se levanta contra Deus subsiste. E vocês bem conhecem essa história. Dito isso, irmãos, eu agradeço aqui a nossa irmã Andréa Rocha e ao nosso irmão Eliabe Serafim. Eu quero ler, porque o título desse vídeo pode chamar muita atenção, mas é a maior realidade que nós temos diante de nossos olhos. Ezequiel, capítulo 34, a Bíblia fala em várias referências de que a obra de Deus, aqui falando sobre o resgate de Israel, mas Israel já prefigurava, em muitos casos, o relacionamento de Deus, de Jesus, com a sua igreja, de tal sorte que todos vocês sabem que, biblicamente, não é? Israel foi o primeiro povo escolhido por Deus,
Mas em função de sua rejeição, nós não vamos falar sobre isso aqui, porque isso aqui requer um estudo, um aprofundamento muito maior, mas vocês conhecem bem essa realidade. Então Israel rejeitou a Deus, e por causa da sua rejeição, Deus chamou para si um novo povo, que é a igreja composta de povos, tribos, nações e línguas. Então, em Ezequiel aqui, capítulo 34, Deus chama, avisa, adverte a pastores desleais, infiéis, que foram chamados para apacentar as ovelhas e, em vez de apacentar, espalham as ovelhas. Em vez de agregar, desagregam as ovelhas. Em vez de ferir, em vez de limpar as suas feridas, ferem. Em vez de dar às ovelhas o bom pasto, comem a lã, as gorduras e dão às ovelhas aquilo que sobra das suas pisadas. É a Bíblia quem diz aqui em Ezequiel capítulo 34. A água que eles dão às ovelhas é a água que sobeja, a água turva por eles usada. E Deus diz que ele mesmo demandará das mãos desses falsos pastores a vida de cada ovelha. É Deus quem diz. E lá no final Deus diz: ovelhas são homens, ovelhas são homens. Ora, irmãos, é tanto que a igreja é de Deus. Esses homens têm a igreja como deles. E o interessante é que pastores que vêm do Rio de Janeiro, de São Paulo, do Nordeste, vêm para diante da igreja aumentar a grave situação desses homens, tentando justificar e levar uma falsa aprovação pelas atitudes desviadas, desconformes e indevidas dentro da igreja. Não adianta vocês trazerem aprovações com palavras, com elogios, com exemplos, porque diante de Deus, pela sua palavra que é infalível, esses homens estão deveras reprovado, reprovados. Ora, então, passando aqui, irmãos, porque aqui diz, eu não vou ler todo, mas vocês leiam aí Ezequiel, né? O versículo 18 diz: acaso não vos basta pastar o bom pasto, senão que pisais o resto de vossos pastos a vossos pés, e beber as profundas águas, senão que lameais o resto com os vossos pés? E quanto às minhas ovelhas, elas pastam o que foi pisado com os vossos pés e bebem o que tem sido turvado com os vossos pés. Essa é a realidade nua e crua da situação aqui no estado de Pernambuco, e como Pernambuco, nessa atual administração, tem muitas outras. Mas, irmãos, em Mateus capítulo 21, versículos 44 e 43, diz o seguinte: 43 e 44: portanto, eu vos digo que o reino de Deus vos será tirado e será dado a uma nação que dê os seus frutos. Deus está interessado nas pessoas. O fruto que ele fala aqui é o estabelecimento do seu reino, do seu domínio entre os homens, no coração dos homens. Deus não está interessado com bens móveis e imóveis, semoventes. Deus não está interessado em propriedade. Deus está interessado em almas, em homens, pessoas que reconheçam o seu senhorio, porque foi para isso que ele mandou Jesus. E ele diz: e quem cair sobre esta pedra, eu falei sobre isso aqui ontem, despedar-se-á. E aquele sobre quem ela cair ficará reduzido ao pó, a pó. E os príncipes dos sacerdotes e os fariseus, ouvindo essas palavras, entenderam
que falava deles, príncipes e fariseus que estavam no lugar de pastores e estavam exatamente lavrando a vinha mal, não cuidando das coisas de Deus. O interessante é que a Bíblia fala, não é uma vez só, e Jesus falou reiteradas vezes, é uma parábola, parábolas que um homem plantou uma vinha, precisou ausentar-se para um lugar muito longe, dizendo que depois viria pedir conta aos lavradores. E é o que fala aqui esta expressão de Jesus, que quando ele voltar, vai tomar a responsabilidade ou o acerto de contas com os trabalhadores. E quem trabalhou mal, quem não cuidou dos bens do Senhor como deveria cuidar, ele vai dizer, ele disse que se espedacia nesta pedra, que é ele, a pedra de esquina que os homens rejeitaram. Olha, em Mateus também falei desse assunto ontem, acerca dos talentos. Acerca dos talentos. Um senhor plantou uma vinha ou uma fazenda, precisou ausentar-se, viajar-se e deixou trabalhadores. Chamou os servos e disse: olha, cuidai. Você vai cuidar dessa parte, você vai cuidar dessa, você vai cuidar daquela. Porque a certo tempo eu virei e requererei de vossa mão o fruto do vosso trabalho. E depois de muito tempo, quando ele voltou e foi pedir conta, houve um servo que foi negligente, não tratou devidamente os bens do seu senhor. São esses pastores que acham que a igreja é dele, que o povo é dele, que eles dão mais valor aos processos administrativos do que ao processo de resgatar e restabelecer a comunhão, a perfeita e plena, o perfeito e pleno entendimento da necessidade de salvação das pessoas e colocá-las diante de Deus. Esse é o principal trabalho. Mas muitos têm tido como principal trabalho e usado o povo como negócio para ganhar, ganhar e ganhar e barganhar. E muitos de forma ilícita, arbitrária, não prestam contas, então agem como senhores da vinha. Mas olha, o Senhor Deus mandará seu filho para pedir conta, porque a vinha é de Deus. E ele enviou Jesus para tratar dessa vinha. Então, quando ele chegou, que o servo ficou titubeando, não cuidou adequadamente da vinha do Senhor, olha o que o Senhor da vinha disse. Mateus capítulo 25, versículo 30. Lançai, pois, o servo inútil nas trevas exteriores. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Irmãos, eu não sei porque a Bíblia fala de trevas exteriores. Eu queria tecer um pouquinho sobre esse comentário aqui, não é? E fica aí para que a gente pesquise, para que a gente imagine à luz da palavra de Deus. Porque se há trevas exteriores, há trevas que não são exteriores. Eu falei aqui que por esse universo sem fim, criado e mantido até hoje por Deus, esse universo não tem fronteiras. Nós habitamos aqui num paraíso chamado Terra, mas que a Terra é apenas um grão de poeira no meio de uma imensidão de outros planetas, sistemas solares, galáxias, exoplanetas, quer dizer, fora do sistema solar. E conforme algumas deduções, os cientistas descobriram um buraco negro, que vocês bem sabem que buraco negro é uma região do espaço, do cosmo, onde eles dizem
que tudo que passa próximo ao buraco negro é atraído como um ímã. Nem a luz escapa. Galáxias inteiras são engolidas por buracos negros e simplesmente desaparecem. De tal sorte que o cosmos, o universo, é um mistério muito, mas muito grande mesmo. Existem lugares nesse universo tão tenebrosos, tão hostis, que é impossível haver a luz, no caso do buraco negro, e, consequentemente, haver vida tal qual a conhecemos. Tudo isso criado por Deus. E nesse buraco negro, que foi descoberto, e não foi agora, faz um pouco de tempo, os cientistas dizem que ele é capaz de engolir vários sistemas solares como o nosso. Ou seja, o nosso Sol, com todos os 8 planetas, inclusive Plutão, inclusive a Terra, engole e fica como que se não tivesse acontecido nada. Esse buraco negro são 40 bilhões de quilômetros de diâmetro. Salmista Davi representou bem a criação no Salmo 19. Mas, irmão Josué, a luz, ela tem uma velocidade que já foi medida de 299.792 quilômetros por segundo, que a gente arredonda para 300 mil quilômetros por segundo. O universo é tão grande que a luz que nos chegam aqui, agora, hoje ou amanhã do Sol e de alguma estrela remota, ela já foi emitida há milhares de anos. E nessa velocidade sendo percorrida, ela chegou aqui até nós. De tal forma que amanhã você estará vendo a luz do Sol brilhar, ela já foi emitida muitíssimamente antes. É que ela foi emitida lá, naquela distância, não sei quantos anos-luz, viajando, ela chega até você. E de tal sorte que nos cerca uma imensidão de mistérios. De mistérios. Os corpos celestes, nós sabemos que alguns emitem luz natural, como dizem o Sol, né? E outros recebem luz, como o caso da Lua, como o caso da Terra. Mas é a gente fazendo aqui, irmãos, um paralelo dessa luz material, dessa luz que viaja no tempo e no espaço e torna, segundo as nossas percepções, alguns objetos visíveis, é por conta da luz. Falando de trevas, ausência de luz, é uma situação em que você não enxerga, não vê absolutamente nada, porque não se tem luz. A Bíblia fala aqui de trevas exteriores. Aqueles servos inúteis, chamados de inúteis, que receberam a incumbência de cuidar do homem, quando eu falo homem, é mulher, crianças, jovens, moças, com intuito, com a principal finalidade de levá-las à salvação em Deus, e não cuidaram. A Bíblia diz que Jesus disse: lançai, pois, o servo inútil nas trevas exteriores. Essas trevas exteriores, primeiro, é ausência total, completa e irrestrita de luz natural, material. E segundo, é uma ausência total, geral e irrestrita de Deus. Essas trevas exteriores nos leva a crer e a pensar que são trevas onde existe todo o domínio do gênero do mal, onde o reino do diabo reina absolutamente, sem ter quem se lhe oponha. Trevas exteriores.
Lá não existe, por certo, nenhum resquício da ação neutralizadora das ações infernais, diabólicas, maléficas do reino das trevas. Porque a Bíblia diz que lá haverá choro e ranger de dente. Lá essas pessoas, os espíritos, tudo que está lá, demônios, jamais serão alcançados ou alcançadas essas vidas pela grande e inefável, indizível bondade e misericórdia de Deus. Trevas exteriores. Lá não existe verdade, existe a mentira, porque o diabo é o pai da mentira. Porque mente desde o princípio. Lá é ausência total de Deus, que é luz, que é bondade, e ausência total da luz material. Você não enxerga. E a Bíblia diz categoricamente: lá haverá uma expressão que mostra que o sofrimento será incomparável, ausência total de Deus. Assim como Paulo escrevendo a 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 16, ele diz que Deus habita na luz inacessível. Ninguém pode acessar a luz que irradia do trono de Deus. Você perceba que Moisés estava com Deus numa proximidade e falava com Deus. Ele estava imerso na glória que irradiava de Deus. E quando desceu, o povo não pôde contemplar. Porque Deus habita na luz inacessível. Essas trevas exteriores, assim como a luz de Deus é inacessível, as trevas exteriores também é um lugar tenebroso, inacessível. Nenhum ser que emana ou que vem do trono de Deus terá acesso a essas trevas exteriores para levar mensagem, para aliviar a dor, para aliviar o sofrimento, para mandar uma mensagem proveniente de Deus, de paz, de amor, de esperança. Não terá. E olha só como é grave. Pastores, maus pastores, vocês que não têm cuidado do rebanho de Deus conforme a orientação de Jesus. Vocês que não têm cuidado das pessoas conforme a orientação do apóstolo São Paulo, apóstolo São Pedro, como se conduzir dentro da igreja, como se conduzir em meio à igreja. Você lembra-se do filho de Davi? Salomão não tinha a revelação como esses homens têm hoje. Não tinha a dispensação do Espírito Santo como esses homens têm hoje. Mas ele reconheceu, através de uma reflexão, de uma meditação, o quanto era importante cuidar bem de coisa que Deus, ou coisas que Deus havia colocado em suas mãos. E essas coisas chamavam-se pessoas. E ele disse: Senhor, olha, Salomão, pede-me o que quiseres. E Salomão disse: Senhor, eu te peço sabedoria para saber entrar e sair, me conduzir no meio desse povo. Porque quem conseguirá liderar, governar tão grande povo se Deus não for com ele? Essa foi a expressão de Salomão que agradou a Deus. O que vemos hoje são homens ditos, entre aspas, pastores, que são meros executivos. Olha, se você quer crescer na vida materialmente, enriquecer, vá para o setor privado, vá ser empresário, mas se você foi chamado para cuidar das coisas do Altíssimo, tenha muito cuidado, porque você vai ser cobrado. E a justiça de Deus é implacável. Os seus olhos estão como chamas de fogo e não aprovará,
nenhum trabalho como palha, madeira, feno, ferro de baixa qualidade. Não há quem possa se justificar diante de Deus, porque todas as condições necessárias e suficientes para agradá-lo estão aqui. Você vai morrer, todos vocês. E a partir da morte, a Bíblia diz que segue-se o juízo, e o juízo de Deus é sem misericórdia. Eu quero finalizar fazendo uma pergunta a esses homens, dito pastores, que tratam com leviandade, que pisam, que ferem, que maltratam, que escarnecem, que zombam, que desprezam as ovelhas, o maior bem do reino dos céus, que são as almas. Pedro, escrevendo, disse que o valor de uma alma é caríssimo. Não foi com prata nem ouro que fomos resgatados. Deus não é, olha, Deus não é influenciado por ouro, por prata, por diamante, por nióbio, nenhum material. Na década de 80, eu assistindo uma reportagem, e se disseram naquela reportagem, se disse que foi descoberta nesse cosmo, como eu falei, cheio de mistérios e segredos, mas governado por Deus, foi descoberta uma estrela maior que o Sol, composta única e exclusivamente por diamantes, ou diamante 18 quilates. Então, homens, vocês acham que existe alguma coisa nesse mundo, nesse cosmo, que possa influenciar, ou atenuar, ou mudar, ou fazer uma negociação com as determinações de Deus? Vocês estão enganados. Se arrependam, se humilhem, enquanto é tempo, porque Deus virá sobre vocês, conforme diz aqui em Mateus capítulo 21, que ele cairá sobre vocês como uma pedra reduzindo ao pó. Isaías vos chamou, Isaías, o profeta Isaías, vos chamou de cães gulosos, que defendem os vossos próprios interesses. Então, não há no mundo quem esteja numa situação de maior perigo, espiritualmente falando, de que esses homens, estejam eles onde estiver, que se dizem pastores, que teoricamente cuidam de um bem de Deus, o Senhor do Universo, e maltratam esse bem, pisam esse bem, ferem esse bem, desprezam esse bem. E o interessante é que esse bem é vivo. Muitas vezes dobram os joelhos, clamam a Deus, e todas as suas lágrimas, todas as suas súplicas, todas as injustiças sofridas estão diante do trono de Deus. Essa mensagem é para você, pastor desviado, pastor descompromissado com a verdade e com o evangelho de Jesus Cristo. Mil vezes seria se você estivesse nos bancos sentados ouvindo a palavra de Deus e não sobre os púlpitos, usando a palavra de Deus para ferir, para matar, para afastar as pessoas de Deus. Seria mil vezes maior. Deus em Cristo, Deus em Cristo, que, usando de sua infinita misericórdia, vos dê oportunidade para se arrepender
reconhecer, independentemente de quaisquer aparentemente perdas materiais, vocês confessem o vosso pecado, porque vocês fazendo assim não estarão fazendo benefício a ninguém. Vocês estão livrando as vossas almas da perdição. Que Deus em Cristo a todos abençoe.